Flora é a protetora das plantas. Consegue comunicar com as plantas e tem o poder de fazer crescer todas as plantas. O Capitão Mundo tem o poder da sensibilização ambiental. Tem o poder de semear ideias que protegem o mundo. Amaralis é a protetora da fauna. Com a flor encantada, tem o poder de curar todos os seres vivos ao seu redor. Super Negral é o protetor dos habitats. Quando toca a sua gaita de foles, a música protege todo o habitat. Se gostas de natureza, vem até Miranda de Douro conhecer as raças autóctones. Quando fores a Miranda do Douro, tenta ver as raças de galo autóctone da região. É muito importante conhecermos as nossas raças autóctones, porque muitas delas estão em vias de extinção. Na região de Miranda do Douro, podes observar ovelhas de raça churra galega mirandesa, vacas de raça mirandesa e até fazer um passeio montado no morro mirandês. Aproveita esta dica e vai dar um passeio pelos campos de Miranda do Douro.